Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui pro canal, tá, pessoal? Um bom dia, boa tarde, boa noite para vocês, tá, pessoal? Para quem não me conhece, eu sou Rosana, né? Pode me chamar de Rô. Nós somos do canal Casinha da Rô, tá, pessoal? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Quem está chegando novo, novo por aí, sejam todos bem-vindos também, tá, pessoal? E mais uma coisinha. Deixa o like, Deixa o comenta, like, compartilha. comenta, compartilha, Bom tá? dia, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam todos bem-vindos, tá, pessoal? E agora, pessoal, eu vou estar dando continuidade aqui no tão famoso bolo de flocão. Isso mesmo. O bolo de flocão que eu prometi fazer ontem, eu não consegui fazer, pessoal. Devido assim, tava muito cansada, né? E E o vídeo ia ficar comprido também, né, O vídeo ia amor? ficar muito mais comprido, né? Eu É. tava muito cansada, né? Já tava meio tarde já. Então eu preferi deixar esse bolo, esse vídeo do bolo de flocão pra continuar hoje, tá, pessoal? Aí você já tinha comido a pipoca também, Tinha né? comido pipoquinha, comi dois saquinhos de pipoquinha colorida, como vocês viram aí no vídeo, né? No vídeo anterior, tá, É. pessoal? E E choveu bastante também, né, amor? choveu, aí eu vi o filme, acabei dormindo no sofá. Sabe, foi uma noite gostosa, sabe? Maravilhosa de Deus, né? Deus tem abençoado, né, pessoal? E como que tá aí, pessoal, na cidade de vocês? Tá chovendo bastante aí? Aqui tá chovendo quase todos os dias, graças a Deus, sabe? Essa Tá, semana foi boa de chuva, né? foi boa de chuva, agora tá vindo bastante chuva, sabe, pessoal? É. E eu vou estar já iniciando o vídeo aqui, pessoal, com vocês, do bolo de flocão. E eu já temperei o flocão, eu fervi o leite. Eu fervi o leite, ó, e coloquei aqui já no flocão, pessoal, pra massa amolecer, ó. Assim que eu fiz. Esse é o segredo? Tá vendo? Esse aqui é o segredo, é. Ó, pra massa amolecer, tá vendo? Eu fervi o leite e coloquei aqui, né? Eu coloquei 1,5 xícara de flocão de milho e 2 xícaras de leite. Aquele fubá normal não dá certo, Leite então. quente. O fubá dá certo, Dá certo também? só que o fubá, o que acontece? O fubá não precisa ferver leite nada assim, né? O fubá você faz normal no liquidificador. Aí eu vou estar fazendo agora com vocês aqui, pessoal. E vou estar quebrando o ovo aqui para ver se esses ovos estão inteiros, né? Se tá bom. Ó, vamos ver. Deixa eu colocar aqui. Ó, um já se salvou, né? Aí eu Aquele que vou estava fazer. estragado é aquele que você comprou no mercado, não foi? O branco? Esse aqui também é do mercado, só que tá vendo? Ó, tá novinho, tá bonzinho. Aí tem uns que a gente compra no mercado, né? Minha mãe deu caipira, já acabou? Aquele lá já. Esse aqui é do mercado também, só que não é o branco, né? Aí o que acontece? A gente compra no mercado e por mais que a validade tá boa, não sei o que tá acontecendo. Eles deixam assim, tá ficando muito calor, muito quente. Pode ser isso que eu ia falar, pode ser o calor, né, amor? Aí o bolo, deixa eu pegar uma xícara O pra bolo mexer. não, o ovo. Aí o ovo é. Aí o ovo vem estragado. Ó, É. eu coloquei três ovos. Eu vou estar colocando agora meia de óleo, tá, pessoal? Não posso colocar muito, né? Ó, meia de óleo. E vou colocar agora acho que vai dar meia também de açúcar, ó. Dessa daqui. Uma. Duas. Põe a duas só para não ficar muito doce. Aí, pessoal, eu vou estar triturando aqui agora. Cadê a tampa aqui? Eu vou estar agora liquidificando aqui, ó. Tá? Eu vou ligar agora, tá, pessoal? Ó o barulho. Aí, pessoal, ó, eu bati o ovo, o óleo, o açúcar, né? Aí agora eu vou estar colocando o flocão já, que eu temperei ele com leite quente, eu vou estar colocando aqui. Eu vou fechar aqui um pouco. Thank you.
Ó, pessoal. O liquidificador já não quis bater mais, tá vendo? Eu vou colocar agora sem bater. Eu não sei, porque é a primeira vez que eu faço a receita de flocão de milho assim, sabe? Então eu tô aprendendo. Vai dar certo sim, mas ó. Eu tô aprendendo com vocês juntos. Sempre fica bom, né? Eu tô aprendendo com vocês juntos, sabe, pessoal? E, tá bom? Tá doce? Aí, por último, né? Eu vou estar colocando o pó royal. Eu vou untar a assadeira aqui. Aí, pessoal, eu vou estar colocando agora o pó royal, uma colher de fermento. Pode medir aqui também na tampinha, se preferir, né, pessoal? E também, vou falar pra vocês, né? Eu não coloquei todo isso aqui, ó. Porque eu achei que ia ficar meio pesada a massa, sabe? Aí eu não coloquei todo, ó, do jeito que tá a massa, ó. Aí vamos por passar agora e vamos ver o que vai dar, né? Tomara que não fique uma massa muito pesada. Ó. Mexer bem pra ativar bem o pó royal. Fica uma massa até bonita, sabe, pessoal? Vendo? Tá vendo? Ficou uma massa bem bonita. Agora vamos torcer pra ficar um bolo bem fofinho, né? Bem saboroso. Pessoal, fica aí no vídeo, pessoal. O vídeo de hoje vai estar bacana, hein? Vai estar legal, pessoal. Como todos os vídeos, né? Sempre. Sempre legal. Olha quem apareceu. E aí, galera? Falou, bom dia, meu filho. Bom dia. Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Qual que é o nome do seu canal lá, papai? Felipe Martins, por aí. Ô, Felipe Martins. Felipe Martins, 53, né? Uhum. Até eu tava esquecido já, pai. Filho, tem pão aqui, ó, na vasilhinha. Você vai comer doce lá no céu? Uhum. Ó, como ficou bonita a massa, ó. Vendo? Ó que o Felipinho vai comer logo cedo, hein? Não pode, papai. Não é legal, filho. Mas hoje ele tá de folga, hoje, né? Come pãozinho, ó. Né, filho? Já coloquei o fogo ali pra esquentar, né? Já ligou o forno, né? Já liguei o forno, e agora vamos torcer pra esse bolo de flocão. Vai dar leite bom. Fervendo, que eu fervi o leite e coloquei no flocão pra poder ativar, pra poder ficar molinho. Ó, pessoal, que bonito. Top, né? Tá levinho, sabe? Uma massa bonita. Vamos lá, vamos pôr pra assar. Aqui, ó. Aí, pessoal, eu vou tá abaixando agora, ó. Eu vou tá abaixando aqui meu fogo aqui, ó. Deixar nessa temperatura. Que é bem... Ela é bem rápida ali, né? Não é muito alto, nem muito baixo. Ele não tem 180, meu forninho, sabe? Aquele ali mesmo dá certo, tá, mãe? E fica aí que o vídeo vai estar bom hoje, hein, pessoal? O vídeo vai estar bacana, hein? Vou estar guardando umas loucinhas aqui agora, né? E agilizando aqui pra não mexer nosso almoço. E o tempo tá formando de novo a chuva. Né, pessoal? Graças a Deus, né? Deus tem abençoado, né? Deus tenha abençoado a vida de cada um, todas as nossas vidas, né, pessoal? Tá guardando aqui agora. Essas louças aqui, o marido lavou cedo, pessoal. Ele lavou cedo e foi fazer a caminhada, né? Aí agora eu já tô fazendo esse bolo aqui, ó, e já tem mais um bocado de louça ali pra lavar, ó. Vendo? Será que a mulher lava louça? Será que a gente não para, pessoal? É, nós mulheres?
arrumando a cama, né? Enquanto o bolo assa, né? Aí, ele já terminando já de assar, pessoal. Eu já vou partir ele e mostrar pra vocês. Vou estar indo lá levar um pedaço de bolo lá pra minha sogra. Quem tem sogra vizinha, do ladinho da casa? Quem tem? Quem mora do lado da casa da sogra? Fala aí, pessoal. Vocês já têm visto aí, pessoal, no vídeo aí, minha sogra, né? Aí, pessoal, eu vou ter que deixar só assim. Não vai estar dando pra abrir a janela, porque o barulho lá fora tá muito alto. Aí, enquanto isso, olha aqui que tem pra me guardar. A cadeirada de roupa, pessoal. Isso aí. Graças a Deus eu consegui lavar, né? Deu tempo de secar, né? Graças a Deus, né? Tá chovendo bastante, mas deu tempo de secar as roupas, né, pessoal? Só com mormaço mesmo, né? Não tinha nem muito sol. Esse bolo aqui, ele cresceu, mas ele deu uma baixada, pessoal. É assim mesmo, hein? Quem sabe faz ao vivo, né? Mas sabe o que acontece? Ele ficou parecendo bolo de milho. O bolo de milho que é assim, né? Que sobe e dá uma baixada. Vamos ver aqui, ó. Ó, fofinho ele tá, né? Vamos ver aqui o resultado. Aí, pessoal. Não é nada programado, não. É tudo... Ó. Aí. Tá vendo? Tá fofinho. Fica parecendo bolo de milho, pessoal. Aí, o que que dá pra fazer? Dá pra pôr uma latinha de milho no meio desse flocão aqui. Coloca uma latinha de milho, que fica canal. Fica certinho, fica bom. Aí fica gostoso, hein, pessoal? Aí vai ser um verdadeiro bolo de milho. Ó. Tá vendo? Ele cresceu. Eu não mostrei pra vocês ele crescido. Ele cresceu, ele subiu, mas deu uma baixada. Aí eu vou estar colocando aqui uns pedaços pra gente comer lá na minha sogra, tá? Tá levando pra gente comer lá. Se alguém sabe, pessoal, por que que ele baixou aí, alguma dica, né, amor? Isso, deixa nos comentários pra nós aí,
Fala aí, meninas. Que a patroa vai estar olhando e respondendo também, né, amor? As mulheradas boas de fazer bolo, de flocão de milho. De repente, alguma delas aí sabe o... Uhum. O motivo dele ter subido e abaixado, né? Segredinho, né? Segredo, né? Eu vou falar pra vocês. Mas tá macio? Tá saboroso, tá macio. E se tiver se colocado uma latinha de milho no meio, bater no meio, ia virar bolo de milho, pessoal. Eu vou fazer da próxima vez aí. Vou fazer. Vocês podem ter certeza. Aí eu vou estar levando aquele ali que nós comer lá na minha sogra. Aí esse aqui deixa pra gente comer de tardezinha, né? Porque aqui o bolo é assim, eu faço uma assadeirinha pequenininha, né? E vai tudo num dia, sabe, pessoal? Chegamos aqui. Olha o bolo que ficou. Pessoal, falar pra vocês, ficou bom, viu? Pega aí, experimenta aí só, vê se ficou bom. Ó. Hoje eu tô meio sem enxergar. Ficou uma delícia. Uhum. Eu não coloquei muito açúcar. Ficou bom, né? Não coloquei muito açúcar. Mas o bolo de mandioca? Igual esse bolo de mandioca. De milho. Parece bolo de mandioca. Delícia. Muito pouco. Quando é assim, faz mais. É muito pouco. Nem comeu o seu ainda. Aí. Cheirando ovo. Cheirando ovo. Nem foi ovo. Gostou mais. Você que botou assim? Flocão, milharia. Flocão. Olha que delícia. Você botou queijo? Não. Coco? Também não, tá bom, né? Nossa! Uma delícia, aquele milharia que você deu lá, dá pra fazer também. Uhum. Aquele pacotinho de milharia que você deu, uhum, também dá. Aí coloca um milho no meio, uma latinha de milho, nossa, fica bolo de milho. Uma delícia. Acabei tudo em casa. Por que você não compra lá de milho pra me fazer? É com milho? Dá também. Mas o que você botou aqui, só a milharina? Só o flocão. Ah, tô... Ovo, leite, açúcar, flocão. Ah, tá. Uhum. Ficou bom, hein? Parece que você colocou coco. Passar com coco. É a milharia, né? Fica um parecido com coco. Uhum. Quer café, amor? Cadê? Tá sem açúcar. Ah, tá, por que você enrolou? Sei não. Ah, não. Tá muito bom, vou pegar mais um. Ah,
Eu fiz aquela, eu faço sempre aquela, aquela forminha pequenininha, né, sabe? Aquela forminha pequenininha. Muito bom. Vai passar debaixo da mesa? Igual a Ana Maria Braga? Pior. Passa debaixo da mesa. Aí, ó, café, toma. Vou deixar você comer, então, lá em casa, sem mais um pedaço. Ah, né? Tá bom, deixa até mim, então. Guria, melhor que bolo de trigo. Gostoso, né? Uma delícia. E mais saudável até, né? Nossa, daquele flocão, ficou tão bom assim? Ficou. Eita, pessoal, vocês comeram vão amar, fica muito gostoso. Fala pra eles fazerem. Parece que tem corpo, parece que tem queijo, parece que tem tudo aqui dentro. Uma delícia, uma né? Delícia. Muito bom, flocão. Bom também, hein? Olha o barulho do som. Pessoal, como vocês viram, né? Já chegamos lá da casa da minha sogra, né, pessoal? Comemos o bolinho lá com ela, né? Conversamos um pouquinho lá, né, pessoal? E eu vou estar finalizando com vocês aqui, né, já, esse vídeo de hoje, né? Com essa coisa, essa plantação linda aqui de cebolinha. Ó, pessoal, que lindo. Tá lindo, tá perfeita a cebolinha. O marido tá cuidando, não posso nem relar. Então, pessoal, eu já vou convidando vocês a curtir, a compartilhar, a se inscrever, a ficar no nosso canal, né, pessoal? Sejam todos bem-vindos, né? Gratidão por todos que estão chegando, tá, pessoal? Só gratidão, né? E o tempo aqui está formando de novo, ó. Já tá vindo chuva. E eu vou estar finalizando com vocês e vou estar começando um outro vídeo, pessoal, pra vocês. Então, fique ligadinho aí, não perca o próximo vídeo, né? Não perca, que vai ter novidades, né? Vai estar bom, vai estar massa o próximo vídeo, vai estar top, tá, pessoal? E um grande abraço pra vocês, tá? Sejam todos bem-vindos, um grande abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá? Tchau, tchau!